Nós voltamos, como prometido, Gustavo Uribe. Vamos olhar para a GLO? Pois é, palavrinha mágica. O governo do Rio de Janeiro avalia que o emprego das Forças Armadas. Para segurança do Estado, do G20, deve durar uma semana. O governo vai lançar a mão da GLO, que é aquela garantia, por isso que eu falei palavrinha mágica, tá, gente? Porque é a garantia da lei e da ordem. A apuração é da nossa analista de política, Jussara Soares, e ela explica né, que a ideia é que os militares se posicionem na região, no aeroporto Santos Dumont da... Marina uh, da Glória e do Museu da Arte Moderna do Rio de Janeiro também. E o prefeito Eduardo Paes tem defendido, segundo a Jussara, o fechamento do Aeroporto Santos Dumont. Só que o governo federal ainda não tomou uma decisão a respeito do assunto. A China e os Estados Unidos têm exigido seguranças adicionais para o evento que vai ser promovido daqui a duas semanas no Brasil. O governo chinês, por exemplo, pede o controle da rede subterrânea e a verificação adicional. De quem tiver acesso ao hotel da delegação chinesa. Os Estados Unidos devem posicionar agentes da segurança em cima das construções, como snipers, para garantir a proteção adicional. Matéria completa no blog da Jussara Soares, no site da CNN Brasil.